Então, meninas, vamos começar essa maquiagem, que ela é bem facinha de fazer, bem básica, bem simples. Antes de mais nada, eu vou pedir para que vocês ignorem esse somzinho que está no fundinho, porque tá muito calor aqui e eu tô tendo que gravar com o ventilador ligado, então tá fazendo um certo barulho. O que eu vou usar aqui vai dar todo um diferencial na maquiagem vai ser esse Clau aqui da Catherine Hill, tá? O número dele é o 2218. Acho que não vai dar para vocês verem. Deixa eu ver se eu fizer uma sombrinha assim. Acho que desfoca. E ele é um clau que ele é dois tons mais claros do que a minha pele. Por quê? A maquiagem pin-up, ela é só uma leve marcação de côncavo, o delineado e o bocão vermelho. Só que o que que acontece, gente? Essa semana eu fiz essa maquiagem, foi o tema lá no curso. E eu vi que assim, a pessoa que fez dupla comigo teve uma certa dificuldade em relação ao marrom sobressair no meu tom de pele. Porque a gente precisa fazer essa marcação, né? Então, em casa, eu pensei, eu vou reproduzir essa maquiagem para as meninas lá no canal, mas de forma diferente. O que é que eu vou fazer? Eu já corrigi as sobrancelhas, vou pegar esse Clau. Ele é dois tons mais claro do que a minha pele. Mas quem for uma negra ou mulata e tal, que é mais clara do que eu, não vai precisar usar esse Clau, tá? Porque por a pele ser mais clara, automaticamente o marrom vai aparecer. Mas para aquelas que são da minha cor, um pouquinho mais queimadinha, a gente vai usar esse Clau aqui, que ele é dois tons mais claro do que a minha pele. Vou pegar com um pincelzinho Ninho de Gato de corretivo e vou depositar ele por toda a minha pálpebra móvel e fixa. Você pode também já aproveitar ele, ó, e vir desenhando a tua sobrancelha também, colega, ó. Viu, ó? Eu já apliquei o Clau, vocês podem ver que ficou um pouquinho mais claro do que a minha pele, tá vendo? E já deu para corrigir, para dar uma marcada na sobrancelha também. Eu vou pegar minha sombra Cinnabar da Mary Kay, vou pegar um pincelzinho de esfumar e vou marcar o meu côncavo. Ó, marquei, agora eu vou esfumando. Subo até onde eu sinto o meu ossinho. Terminei de esfumar com a Cinnabar da Mary Kay. Agora eu vou pegar esse tom de marrom aqui, ó, mais fechadinho. Esse aqui, ó, da paleta da Catherine. E vou marcar meu côncavo no mesmo lugar que eu passei a Cinnabar. Só que como essa sombra é mais escura, vai ficar um olho mais profundo. E vou esfumando. Já que eu já esfumei o marrom quente com o marrom mais frio, eu vou pegar um pincelzinho um pouco mais fofinho e vou vindo, ó, só aqui nessas bordinhas para tirar qualquer tipo de marcação que tenha ficado. Agora que eu já tirei toda a marcação, eu vou pegar essa sombra aqui, ó, da paleta da Catherine, e vou aqui no centro da minha sobrancelha, deposito e venho trazendo um pouquinho pra cá, um pouquinho pra lá. E de iluminar minha sobrancelha, volto com esse pincelzinho aqui que tem um marrom, e dou uma outra esfumada. Agora eu vou voltar no meu Clau, tá? Vou pegar um pouquinho e agora pode-se dizer que é a parte um pouquinho mais difícil da maquiagem, que nós vamos contornar só a pálpebra móvel, ó. Agora, menina, nós vamos pro delineado, gente. Essa maquiagem é muito rápida e tipo assim. Era aquela maquiagem clean, sabe? Que você pode usar qualquer coisa. Então agora nós vamos fazer o nosso delineado. O delineado eu vou fazer um pouquinho mais grosso e mais puxadinho um pouquinho, tá? Vou usar o delineador em gel da Mary Kay e o meu pincelzinho M104 da linha profissional da Macrylan do Cabo de Madeira. Gente, meu olho tá mega irritado, mas vamos lá assim mesmo.
pronto, meninas. Agora que o nosso delineado já está pronto, eu vou pegar esse lápis aqui. Ele é o Mega Impact da Avon, preto, tá? E vou dar continuidade aqui, ó, fechando meu olho. Passei ele na linha d'água, agora eu vou pegar um pincelzinho chanfrado e vem esfumando. Meninas, eu vou colar meus cílios postiços e já volto pra terminar essa maquiagem com vocês. Meninas, já colei meus cílios postiços e agora de máscara de cílios nós vamos usar a T Colossal da Maybelline. E eu vou só passar pra ela unir, né? E passo aqui embaixo. Eu vou deixar a lista de todos os produtos que eu usei na descrição aqui embaixo. E agora eu só de batom, meninas, eu vou usar esse aqui, ó. O Cereja Intenso da Avon. Tá? Ele é lindo. Então, meninas, a maquiagem fica assim. É na maquiagem pin-up, a pintinha é aqui, ó, em cima. Só que eu tenho a minha natural aqui, então eu preferi acender a minha e manter a minha. Ela fica assim, ó. Fica uma maquiagem bem clean, bem básica. O destaque todo é no delineado, no bocão vermelho. E assim, eu achei assim bem bacana porque vocês conseguem ver a marcação do meu côncavo. E tá bem neutro, conseguiu assim dar esse destaque pro delineado e pro bocão vermelho. Eu espero que vocês tenham gostado, meninas. Eu vou deixar aqui embaixo o link de todas as minhas redes sociais para que vocês possam me acompanhar, ficar ligadinho em todas elas. Desde já vou pedir para que vocês deem um joinha no vídeo. E nós estamos rumo aos 200 inscritos, meninas. Eu não sei se até o dia que eu postar esse vídeo já vai ter os 200 inscritos. Mas depois dos nossos 200 inscritos vai ter uma novidade aí. Então fique ligadinha. Beijo, meninas. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.